Oi, amigo. Olá, e tudo bem? Tudo Como bem, você tá aí em você? Porto? Já tá aí mó tempão, hein? Tô indo, né? Tô indo. Tá meio complicado, assim, né? No mestrado, nos freelas, muito trabalho pra fazer, quase não curto a cidade, né? E, E tem enfim. arranjado bastante amigos e como que é o pessoal aí? Ah, bem, o pessoal é legal, assim, mas não sei, eu mantenho contato mais com vocês, sabe? Parece que as minhas relações são as que ficaram aí. Então, tô até super feliz, assim, de você ter ligado, porque Mas eu não tava rola nenhuma precisando. festinha, nada. Rola, né? Mas quem disse que eu vou, né? Eu prefiro ficar no aconchego da minha casa do que ficar saindo e encontrando as pessoas. Não sei, não tô conseguindo fazer Mas esse você é uma movimento. pessoa super jovem, você tem que curtir a vida e. Então, pois é, eu tô querendo, né? Mas além de ter as demandas da vida, eu não tô conseguindo fazer esse movimento de conhecer novas pessoas, sabe? Por que você não baixa um desses aplicativos de relacionamento? Sei lá, eu acho que vai ser bom você conhecer pessoas, fazer amigos mesmo, sabe? Eu não gosto muito disso, mas eu posso tentar, porque, enfim, pode ser uma forma de conseguir, né? De conseguir Acho que é encontrar uma boa gente ideia, nova. sabe? Vale a pena arriscar. É, no máximo eu vou perder meu tempo, né? Só. Acho que Eu me não vai ser nada, nenhuma perda, não. Vou pensar sobre isso. Vou ver se eu consigo. E aí, como é que você tá? Como é que foi aí o processo seletivo pro mestrado lá da USP? muito difícil, eu estudei bastante, mas tem que esperar o resultado. É, deu algum problema e ficou só para janeiro, então estou bem ansioso para saber Putz. se eu passei ou não. Mais de um mês Estou na expectativa. esperando ainda. Entendi. Eu tô muito na torcida por você, tá? Ah, obrigado. Você vai ter que se Fico muito feliz. mudar, mas São Paulo é legal. É bem legal. Quando eu morei lá, foi bem maneiro. Não vejo a hora. Conversar um pouco com você, tava com saudades, Eu também. mas eu marquei com os amigos meus para sair, então já tenho que me arrumar. Tranquilo. Bom, foi bom falar com você. Foi bom falar contigo também, Tchau. Pedro. Saudades, tá? Saudades. Aproveita lá com seus Tchau, falou. amigos. Me liga mais vezes. Eu vou ligar, sim. Tá bem. Beijo. Um beijo. Tchau. Tchau.